Começar a corrida do milhão. Será que pega do lado de cá também, Leandro? Onde nós sobe? Nós subimos pra escorregar? Vamos subir por aqui, ó. Então, mas pega a câmera, pega. Já tá pegando. Tá pegando tudo, né? Só assim, 27 minutos. Olha os peixinhos. Vamos subir por onde? Os homens lagartixa.